O deserto, um mundo de extremos onde apenas os mais adaptados sobrevivem. A raposa do deserto com as suas orelhas gigantes, perfeitas para dissipar o calor. Escorpiões que brilham na escuridão, verdadeiros sobreviventes noturnos. Os camelos, verdadeiros navios do deserto, com adaptações incríveis. Lagartos que regulam a temperatura corporal como verdadeiros mestres. Corujas do deserto que caçam em silêncio absoluto. Cada espécie uma história de resistência e adaptação extraordinária. Pelo amor de Deus, curtam, partilhem e inscrevam-se no canal para mais maravilhas da natureza.